quiere ser de una explicación breve, histórica, geográfica. No estamos en un mar de Galilea, un mar de vida, un mar de altruismo, un mar que recibe maldad, y un mar de milagros, un mar donde Jesús hizo tantas cosas. La mayoría de los discípulos fueron de aquí también. Estamos bordeados de la tierra del Gadarenos, está enfrente, aquel milagro del endemoniado que tira los porcos al mar. Las montañas lá enfrente, montañas de Golán, área, las alturas de Golán, un lugar importante estratégicamente para Israel, por ley de un parlamento de la Knesset, un congreso de Israel, es parte de Israel, también fue conquistado, liberado en la guerra de los seis días, 1936. A la izquierda, lá, en la montaña, no encima, en el medio, tem árboles, lá un monte de la Bienaventuranza, el sermón de la montaña, aquel sermón tan importante, el diálogo con los pueblos, más de 5.000 hombres, con mujeres y crianças, 20.000 personas, más o menos calculamos, seguían a Jesús por aquí. Capernaum, más embaixo de la montaña, línea a izquierda, Capernaum, la ciudad de Jesús, el lugar de la pesca milagrosa, aquella madrugada cuando ellos me voltaron, no apañaron nada, Jesús paró a tirar la red a la derecha y ellos tiran 153 peces grandes. Gente, toda el área de Mar de Galilea, un área de milagros, de pesca, de vida, y de calma, calmar gente, llevar la paz, shalom, paz, apacentar, es paz. Apacenta mis corderos cuando pasa todo esto. Es un mar espiritual, un mar de vida, un mar de encontrarse con uno mismo también. No cualquiera puede tener la venta de estar aquí en este mar ahora. Mucha gente quiere venir aquí. No sé cuándo prefiere cortar. Vamos a apagar un motor un minuto. Quiero que, o sea, antes de tocar, un minuto vamos a ficar en silencio para sentir o Ruach. O Ruach falé en hebraico, espíritu del lugar. Evento también en hebraico, Ruach. Yo quiero que vocês fechen los ojos y sienta o Ruach. Después va a tirar fotos, un minuto y después vamos a comenzar. Pessoa bendita de Jesus Cristo, nosso Senhor, andou e fez as coisas mais extraordinárias na história, que mudou o rumo da história, mudou o rumo da nossa e da minha história. Para começar com o momento de louvor e adoração, vou pedir para Fernanda e o grupo cantarem uma música, e depois eu quero que você ficasse em espírito de reflexão e meditação, para a gente poder ler um texto e pedir que Deus fale ao nosso coração hoje aqui. Queridos, liguem pensamento em Deus, como o pastor Sayão falou. Não será toda dispersão agora, você só vai filmar se você realmente precisar disso. Mais importante do que filmar o momento é viver o momento. Depois vai ficar assistindo o momento em casa, sem ter vivido nada daquilo que você estava aqui para viver. Então agora, por favor, o caminho da adoração prepara o coração do povo para a palavra. Então eu quero que você diga: Ele é exaltado. Ele é exaltado, o Rei exaltado nos céus. Eu louvarei. Ele é exaltado, para sempre exaltado o seu nome. Sempre reinar, terra e céu.
Marcos, capítulo 6, a partir do versículo 45, nós lemos o seguinte. Logo em seguida, Jesus fez com que os discípulos entrassem no barco e passassem para Betsaida no outro lado, enquanto ele mandava a multidão para casa. Depois de mandá-la para casa, foi ao monte orar. Quando anoiteceu, o barco estava no meio do mar e ele sozinho em terra. E vendo-os cansados de remar, porque o vento fizera contrário, foi ao encontro deles andando sobre o mar pela quarta vigília da noite. E queria passar adiante deles, mas ao vê-lo andando sobre o mar, eles pensaram que fosse um fantasma e gritaram. Pois todos o viram e se assustaram, mas Jesus imediatamente lhes disse: tende coragem, sou eu, não temais. Então subiu para junto deles no barco, o vento cessou e os discípulos ficaram extremamente impressionados entre si, pois não haviam compreendido o milagre dos pães. O coração deles estava endurecido. Terminada a travessia, chegaram à terra em Genezaré e ali atracaram. Logo que desembarcaram, o povo reconheceu Jesus e, correndo por toda a região, começaram a levar os doentes dos leitos para onde ouviam dizer que ele estava. Onde quer que Jesus entrasse, nos povoados, nas cidades ou nos campos, levava os doentes para as praças e rogavam-lhe que ao menos lhes permitisse tocar a borda do seu manto, e todos os que a tocavam eram curados. A gente olha aqui em volta, às vezes eu fico imaginando Jesus saindo de barco com os discípulos e a multidão lá do outro lado vendo e desesperados por causa do que poderia ser a bênção da vida deles, corriam para tentar encontrar Jesus. Fico imaginando aqui, depois da ressurreição, Pedro no barco, depois de ter ficado com o coração tão destruído por ter negado a Jesus, quando ele ouve, é o Senhor, ele se joga dentro do mar e vai ao encontro de Jesus. Quando eu leio esse texto de Marcos 6, a gente está acostumado a pensar que Jesus acalmou o mar, mas o que aparece antes, talvez venha revelar para a gente umas coisas muito importantes do fundo do nosso coração. Porque, na verdade, a gente imagina que as pessoas que rompem com Deus, as pessoas que foram machucadas na sua trajetória, que deixaram de vestir a camisa do Evangelho, que ainda estão caminhando, mas é o corpo, é uma coisa por fora, dentro, já não roda mais nada. Ele está acostumado, ele é um crente profissional. Isso acontece quando uma experiência muito dura, negativa, com pessoas, com a nossa decepção, parece que Deus deixou de cuidar da gente. E alguma coisa muito difícil na família e na vida pessoal aconteceu. O surpreendente, que essa história vai mostrar para a gente, que muitas vezes a coisa não acontece na nossa vida por causa do nosso erro, não acontece por causa do diabo, mas acontece por causa de Jesus. O surpreendente é que Jesus obriga os discípulos a entrarem no barco. Esses discípulos tinham passado por um momento em que eles não aprenderam o que precisavam, e Jesus então faz com que eles entrem. Jesus sabe que a tempestade vem, o vento quente do deserto, o ramassim, vem chegando, pega outra a área fria, isso forma um negócio que essa bacia vira uma corrente de passagem. Jesus sabe que eles vão passar por isso e Jesus coloca eles no barco e se ausenta, se distancia, fica orando do outro lado. Então, a primeira coisa para a gente pensar, a gente que às vezes se sente abandonado por Deus, a gente que se sente rompido no coração, porque alguma coisa foi difícil demais de digerir, a gente que perdeu o brilho nos olhos pela fé, por causa daquilo que não dá para compreender, é que a gente talvez não imagina, foi o próprio Deus, o próprio Senhor, que nos colocou numa situação de enfrentar uma dificuldade, além do que nós imaginamos ser a nossa força. Jesus fica sozinho em terra e deixa o tempo passar, quando já é mais de 3 horas da madrugada. Esses discípulos fortes, muito determinados nas suas atividades e capacidades, vão sentindo o esvair das suas forças. Qual é o problema na nossa vida? É um só. A gente não confia de verdade em Deus e confia na nossa capacidade, no nosso poder,
na nossa capacidade financeira, na nossa inteligência, no nosso tudo aquilo que são os muros perigosos de autoproteção que envolve o nosso reino terrível de independência de Deus. Mas Deus é tão bom que Ele faz de tudo para destruir isso, para que você não destrua sua vida. E como é que Deus faz? Ele joga você no meio do mar, no meio da tempestade, para que você não vire refém de si mesmo. E tudo que há de ruim em você não destrua a sua vida. A gente não entende, mas às vezes as tribulações e as dificuldades são o caminho amoroso de Deus de nos livrar do desastre. E assim, Jesus deixa os discípulos passarem por aquilo que eles precisam. Ah, no meio do mar escuro, na hora da noite, quando os antigos temiam o mar como um lugar do mistério perigoso, as águas que assombram, aí eu fico imaginando a situação de desespero e de medo. Nessa hora, Jesus vem. E quando Jesus vem chegando, olha que coisa interessante. Imagine aqueles pescadores fortes, judeus, barbudos, acostumados ao trabalho pesado, gritando de medo, desesperados, na fragilidade maior possível do que eles tinham das suas forças. E Jesus chega e eles confundem Jesus com um fantasma. O que aconteceu com a sua vida? Onde foi que doeu? Qual foi o tamanho da ferida que Deus fez? E você acha que é um fantasma? Tanta coisa que Deus faz na nossa vida, a gente acha simplesmente que foi o diabo. Perde a dimensão de que Ele é o Senhor, Ele é exaltado e para sempre. Aleluia. Vai reinar. E não enxerga a realidade, eles confundem. Eu acho tão bonito, especial. Nessa hora, a palavra de Jesus, a palavra de consolo é: sou eu. Tenha um bom ânimo, tenha coragem. E aí Jesus vai fazer a coisa mais espetacular. Ele vai ordenar o vento e as águas que se acalmem. E nessa hora, é tão interessante que os discípulos, pela primeira vez, vão poder ver a realidade de que Jesus é divino e que comprova o seu poder diante deles. Eu me lembro quando eu me converti a Cristo, eu li a Bíblia. Eu tinha 12 anos de idade. Eu falava: Deus, deixa eu ver um anjo. Eu orava, né? Ficava com medo que aparecesse de verdade. Abria um olho e fechava o outro para ver que de repente acontece alguma coisa. Eu nunca vi ninguém. Mas eu fiquei assustado depois de ver gente que contemplou tantos milagres, mas cujo coração parecia tão estranho diante de Deus e da maravilha do Evangelho. Os líderes religiosos nos dias de Jesus viram Jesus ressuscitar Lázaro e queriam matar Jesus e Lázaro. O que que acontece? A única maneira da gente entender o milagre de Deus é só depois de ter sido humilhado e esmagado por Ele. Só assim o coração enxerga. Se Jesus mostrasse o seu poder, os discípulos diziam: eu faz de novo para a gente ver como é, que legal. Eu acho interessante, mas agora, depois de ser levado no lugar certo que eles deveriam, Jesus mostra o seu poder, e aí sim vem a frase: quem é esse que até o vento e o mar me obedece? E aí o texto termina com duas coisas tão extraordinárias. Uma que me deixa impressionado, porque Jesus é humano, ele sente sede, ele sente fome, mas o coração dele não para. Ele vai atravessar e vê a gente desesperada e vai atender todo mundo. E o texto diz que os discípulos não tinham entendido o milagre da multiplicação dos pães que aconteceu antes. Porque a multidão está desesperada, a multidão está sofrendo, os discípulos racionalmente, calculisticamente, dizem: Senhor, você não está vendo o relógio, não é possível cuidar dessa gente, manda a gente embora. O que tem sido grande parte do nosso cristianismo: manda o pessoal embora, não dá, vamos cuidar da nossa vida, olha o tamanho da dor do mundo. O mundo desesperado, de gente sufocado pela treva espiritual, pela maldade, tráfico de droga, tráfico de arma e tráfico de gente. É a principal moeda que corre paralelamente à economia do mundo. E a gente está discutindo o que nas nossas igrejas? Loucura, demência. O que acontece? Diante disso, Jesus vai mostrar para esses discípulos que tudo estava na mão deles. O que vocês têm aí? 5 pães e 2 peixes. Faz o milagre, alimenta a multidão e sobra pelo poder da sua palavra. Agora esses discípulos, de coração insensível, que entendiam a multidão como uma planilha
para ser calculada do que dá ou não dá para fazer. Esses discípulos atingidos pela tribulação e pela manifestação da divindade de Jesus diante deles vão ter a oportunidade de saber o que fazer. E do outro lado, Jesus vai lá. O pessoal não tem esperança. E eles vão atrás. Jesus passou a noite orando. Depois cuidou dos discípulos. E onde quer que ele passasse, todos seriam curados. Meus queridos, por favor, não existe esperança em homem. Não existe esperança em política internacional. Não existe esperança do bem-estar. No mundo ocidental desenvolvido, saibam vocês, tem 2 vezes mais homicídios do que suicídio do que homicídio no Brasil. Se as pessoas não entenderem o que a graça bendita de Deus manifesta em Cristo Jesus, e se a gente não for sensibilizado para deixar a nossa vida fútil e inútil, para ser uma bênção no lugar das pessoas, tomara que Deus jogue a gente na pior tempestade possível. Deus abençoe a nossa vida. Ajude que essa viagem, que esses momentos aqui, não sejam somente um passeio. Mas eu espero e oro a Deus que isso cause impacto para realmente atingir a sua vida e curar o seu coração no dia de hoje. Amém. Deus abençoe. Aleluia. Ajude o nosso Deus. Feche os seus olhos. Vamos orar. Em seguida, vamos ter um momento de louvor e adoração. Deus bondoso, Pai amado, nós te adoramos e te agradecemos porque, Senhor, sendo nós tão egoístas, tão falhos, ó Deus, fragilizados, porque o Senhor nos resolveu nos amar e um dia nos alcançar e fazer com que essa mensagem que surgiu do Rabino da Galileia, que andou aqui falando coisas tão diferentes aos que estavam à sua volta, como é que isso foi nos alcançar pelo teu amor e pela tua graça. O Senhor visita os corações hoje aqui. O Senhor sabe do que está escondido lá dentro, de gente que perdeu, ó Deus, aquilo que é o mais importante, que tem saudade do primeiro amor. Ó Deus, de gente que, ó Deus, o Senhor sabe muito bem o que aconteceu, de gente que está fragilidade. Senhor Jesus, Senhor amado, cura os corações hoje. Derrama da tua graça, especialmente, ó Deus, dirige-nos na direção correta de servir e de sentir a dor terrível desse mundo que precisa da tua graça, do teu poder e da tua bênção. Nós te louvamos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Tudo que eu tenho a te ofertar é um quebrantado coração. Eu queria ter muito, muito mais, mas tudo que eu tenho é um quebrantado coração. Abra o coração e diga: um quebrantado coração move o coração de Deus. Um quebrantado coração traz o céu pra nós. Um quebrantado coração move o coração de Deus. Deixa ele te lembrar da tempestade. Deixa ele te lembrar.
realmente se entrega, entende. O teu chamado não é qualquer um. Deus te formou por um propósito eterno. Não dá mais pra fugir, não dá mais pra adiar, não dá mais pra ficar chateado, não dá mais pra ficar deprimido, não dá mais, não dá mais. Ele vai te tirar da tempestade, sim, quando você entender que ele é poderoso, ele é seu. Poderoso Deus, aleluia. Poderoso Deus, cante ao Criador. Poderoso Deus, minha alma anseia por ti. Eu quero ser como um jardim deixado, regado e cuidado pelo teu Espírito. Flua em mim como manancial do meu interior. Pelo amor de Deus, diga. Eu te farei como um jardim fechado, regado e cuidado pelo meu Espírito. Eu te farei fluir, eu fluirei. Vocês não conhecem a letra, não, gente? Vocês não ouviram que está na palavra, não, gente? Meu interior com águas vivas. Restaurarei, diz o Senhor, para o meu louvor.
Você vai se esquecer completamente daquilo que você tem que dizer à sua igreja quando você voltar para o Brasil. Você vai se esquecer completamente que você daqui adquirido conhecimento, experiência para o outro, para alimentar a multidão que te espera. Esse é um momento em que você vai ser completamente egoísta, só nesse momento, nesses 30 segundos. E você vai ficar sozinho com você mesmo e o Senhor. E é uma hora em que você vai rasgar o seu peito. Vai virar coisa nenhuma, nada, menos que nada. Um pouco mais do que a gente já é nada, menos que nada. E você vai dizer, poderoso Deus. 30 segundos de poderoso Deus. Você consegue cantar 30 segundos de poderoso Deus agora? Consegue? Então é agora. Tá preparado? Poderoso Deus. Perecer.
sinto na pele o frio desse vento contigo. A crer que não estás me vendo. Na proa do meu barco a dormir, eu sei que não estou só, e já posso crer que amanhã vai ser bem melhor. Pois só porque estás comigo eu posso cantar. Fazer aquilo que o Senhor me mandou fazer. Temo por não obedecer. Temo por não ir. Toma-me, Mestre, no meio dessa tempestade. Me faz crer que a bonança logo virá. E a bonança é a tua vontade para a minha vida. Amém. Glória a Deus. Vamos a hacer una cosa que no hacemos mucho. Vamos a tirar la red. Vamos a ver cómo tiraban la red en la antigüedad. Wow. Para la pesca, en la época de Jesús. Y vamos a mostrar para ustedes. Vamos a ver si apañamos alguna cosa. Pessoal, vocês vão ver aí. É só dar uma olhada naquela parte aqui, aquele monte. Aquele ali é o caminho das pombas, é o caminho que ia para Nazaré. Então, ali Jesus vinha por entre essas duas montanhas de Nazaré para o mar da Galileia, que era o caminho da cidade de onde Jesus morava para onde ele vinha ministrar. Então, aqui é muito importante lembrar aqui do caminho das pombas. Ali, entre as montanhas, o caminho das pombas, o caminho que Jesus fazia vindo de Nazaré. Ninguém acaba daqui. Ah, mas vai falar de cima aquele negócio lá.
Pessoal, pessoal, vamos dar espaço para ele passar. E aí tira já as cadeiras, porque depois ele vai ter uma coisa aqui no meio especial. Pega minha mão, tira aqui. Na época de Jesus, a rede era de algodão com umas pedrinhas, agora é prático, com umas bolinhas lá. Vai tirar primeiro a esquerda, como jogava na rede. Cuidado não cair, hein? Vamos ver se apanhamos alguma coisa. Primeiro vai jogar a esquerda, né? Onde tem mais peixe perto da ribeira, não? Cuidado. Cuidado que va con cámara y todo. Esto filme real. Que no almoço tem peixe. No banheiro até tem peixe. Pessoal, um círculo aqui grande, todo mundo que puder, um círculo grande, porque Deus é Deus de alegria e aqui nós vamos cantar. Os peixes já estão aqui dentro. Abanaguila. Sem o meio. O círculo grande é o meio. O maestro bom chegou. Um, dois, três. Esquerda, aqui, ó. Vocês têm que olhar a mão, esquerda, tá direita, ruim. Esquerda, pra trás. Vamos lá. Tem que olhar a mão. Vamos, vamos. Vamos começar. Vamos fazer as mãos cruzadas aqui, ó. Esquerda, direita, esquerda. Cruzada, esquerda. Todo mundo, vai. Vamos lá. Vamos lá. Esquerda pro meio. Esquerda, um, dois, três. Esquerda, direita, esquerda.
a gente vai ficar rodando, ok? É, rodando, vai! Roda! Esquerda, direita, esquerda!